Amhotep, Neferwe. Você matou meu mestre e me abandonou à morte. Isso foi um erro. Seu mestre era um assassino. Eu jurei ser o protetor dele. É uma questão de honra. Eu sou o Medjai de Siwa. Então você é um oponente digno. Você é ágil, Medjai. Mal posso esperar para ver se você luta bem. Você é ágil, Medjai, mas eu sou poderoso. Você morrerá nesse lugar ermo, sem ninguém. Será a tumba de um de nós dois. Que seja a sua. Aceito uma trégua. Você não é o dos que jurei matar. Questão de honra. Essa é uma luta até a morte. Que seja. Guarda.
Neck. Não tem saída. Não tem apoio. Preciso achar o caminho para outra sala. Deve ter uma abertura para os escaravelhos. Isto deve ter sido construído séculos e séculos atrás. As riquezas dos antigos.